Começaram por ser seis as freguesias do Conselho de Almeida com o objetivo de partilhar uma frota de viaturas para devolver os caminhos rurais às aldeias raianas. Hoje, a Associação de Freguesias da Raia e do Coa, a funcionar desde maio de 2007, conta já com três associadas. Freineda, Castelo Bom, Nave de Aver, Naves, Mido, São Pedro do Rio Seco, Porto de Ovelha, Almeida, Malpartida, Junça, Val de Coelha, Val da Mula e Aldeia Nova. Miguel Bernardo, presidente da associação com sede em Freineda, crê que este projeto é um bom contributo para o desenvolvimento de uma zona condenada à desertificação. Estamos numa zona do interior, não é? Tal como o nome do vosso jornal, cada vez mais desertificada, e portanto há necessidade de puxar um bocadinho pela cabeça para, de uma forma lógica, conseguirmos fazer muito com pouco dinheiro. Para Miguel Bernardo, este trabalho é fundamental, possibilitando aos agricultores um melhor acesso às propriedades, previne incêndios e garante vias mais rápidas aos bombeiros. Tudo graças a uma frota de seis viaturas agrícolas e não agrícolas, capaz de ombrear com a de câmaras municipais e difícil de conseguir por parte de uma simples junta de freguesia. Uma retroescavadora para uma junta de freguesia era algo demasiado, porque não tínhamos trabalho para ela durante o ano todo, e por outro lado era extremamente dispendiosa, quer pelo combustível, quer depois por qualquer avaria, são materiais muito caros. No entanto, para seis freguesias justifica-se a retroescavadora. Então o que nós fazemos é isso. Juntámos as seis freguesias, fomos buscar os apoios que são atribuídos a qualquer freguesia, mas trabalhamos em conjunto, e assim podemos desfrutar desse equipamento. A população reconhece o esforço da Associação de Freguesias da Raia e do Coa. Onde chego vejo, mas eu saio pouco daqui. Mas o mais sim, têm arranjado muita coisa. O trabalho que lhe compete a eles, acho que têm feito o que têm podido. Até a mim, nos lameirinhos, andava sempre ali a chancar um reguinho, um ribeiro. Puseram lá a passagem, o dia que a vi lá fiquei eu. Sempre contente. Pode lá passar já um trator ou uma caminhonete, o que seja, pronto. A associação conseguiu assim ultrapassar os condicionalismos inerentes à prestação deste tipo de serviços por parte da Câmara de Almeida, ganhando tempo e autonomia. Os caminhos rurais possibilitam no futuro o desenvolvimento do turismo, explorando-se as potencialidades da fauna e flora com a criação de várias rotas turísticas. Ideias que estão em cima da mesa e que podem fazer parte dos horizontes da associação.